Hey, what's your secret? You got the kind of eye that leaves one speechless. It could be model, multitasking genius. Yeah, you got it all. Ain't but the cup, won't you listen up? I'm a woman, stronger than what you would believe. Way more than what's plain to see. You either got it or you don't. I'm a woman. Oi, gente! Eita, atropelou, irmã. Amanhã tá a Aurora. É, Ariel e Aurora. E a Aurora. É o nome das princesas. Ele quer tomar tudo da mão de vocês, né? Deixa eu abrir a porta aqui. Vem, Ariel, vem. Tá espiando, Brownie? A Amanda tá com medo de ser derrubada pelo Fluff, porque o Fluff é terrível mesmo. Ó, pulou. Entra lá no lago, Amanda. Vai, Amanda. Se ficar agarrada na minha perna, ele vai pular em você. Vai, corre. Essa cadela é muito musculosa. O Fluffy? Ele entra na água. Pônei chegando? Vitor que chegou. Vou tentar sair daqui para mostrar ele de frente. Fluffy, deixa de ser terrível, Fluffy.
Falou, foi muito chato, não deixa eu sair. Olá, filho. Ô, Zóia Azul. Zóia Azul. Essa é a Aurora. De água, né? Quem manda ser o mais chatão de todos, né? Quem manda? Tem uma coisa aqui que você adora, Fluff. Tem uma coisa aqui que você adora. Olha, gente. Que você adora, Fluff. Não vou nem dar, senão fica impossível controlar ele. Né, meu zóio azul? Tá difícil segurar a bola e o celular aqui com a mão. Esse Fluffão é muito bonito. Né, Fluffão? É porque essas cadelas são muito especiais, mas o Fluff, os três. Os três são muito bons. A outra fazendo besteira lá, falou que vai tomar a boneca dela já já. Vou tentar entrar sem o Fluff e sair. Já tô fazendo um vídeo aqui pro canal. Ô Dani, eu já falei que tu não abrir água, o olho nessa água, né? E se ele pegar a boneca?
Tá, agora tá. Não, ai, Dani, não abre o... Não, não vai pular aí, não. É raso isso daí, você vai acabar batendo a cabeça. Mas não vai pular também, né, Dani? Eu não vou pular. Não. Deixa ele entrar, mãezinha. Para de jogar água nele, deixa ele entrar pra ele acostumar. É só ali, né, de cantinho, Flor? Oi. Eu entro assim, olha, só vou mostrar. Tá, já filmei já. Ó, fazer só mais um minutinho de vídeo, aí vocês vão dar tchau pro pessoal, tá? A gente vai começar outro. A gente vai pra outro canil, mas você dá tchau nesse aqui já. Tá. A gente já filmou o hipopótamo, vamos filmar um cachorro diferente. É que eu quero hipopótamo, que eu quero subir nele. Depois a gente volta a fazer um vídeo dele, mas vamos filmar os outros que o pessoal quer conhecer. Então vamos dar tchau, pessoal. Cup, won't you listen?